falecido Daniel. Estamos aqui no estádio Bruno Zé Daniel, acompanhando o jogo entre Santo André e Independente Limeira. Nós estamos aqui com um rapaz. Seu nome é? Sidney. Sidney tem algumas histórias para contar de Independente e Santo André. Você chegou a vir então nesse jogo em 75? Vim. E o que você tem de para contar pra gente? Olha, eu não tenho assim uma lembrança desse jogo gravada. Sei que eu assisti esse jogo. Quando falaram que São André e Independente jogaram só duas vezes, não jogou, porque em 75 jogou aqui e teve o jogo em Limeira. São André, se não me engano, ganhou as duas. Tá certo. E a gente estava falando agora também, antes de começar a gravar, sobre o primeiro jogo, né? Primeiro jogo do Santo André foi contra o Saad no Corintinha, e eu tava lá. Você tava lá? Tava lá. Não foi, então, quer dizer, contra o Santos teve... Contra o Santos foi uma semana depois, o Santos ganhou de 2-1, se eu não me engano, foi de virada. Foi o Goldenir, né? É, eu lembro que no Santos jogou o Pepe, eu lembro do Pepe, na ponta esquerda. Isso. Então tá bom. É isso aí, é a memória do time, é a memória e do aí, time. E depois o Santos jogou contra a Seleção do Congo. Seleção do Congo também. É, nós ganhamos de 1-0. Aí depois estreou no campeonato contra o Derak de Itapetininga, empatamos 0-0 no Corinthians. Isso é memória, isso é Esporte Clube Santo André. Obrigado, querido.